Encontramos aquí en la ciudad de Porto Alegre, Brasil, exactamente en la prefectura de la ciudad, donde el prefecto José Fortunati, prefecto de Porto Alegre, se encuentra en una reunión con personal integrante de la directoría del Foro Social Temático 2012. Soy Roberto Reboredo para Web La Integración. Caminando en esta calle, hombro a hombro, vamos a construir un nuevo mundo y el planeta transformar. Con humanidad y solidaridad vamos a vencer. Con mucho coraje, sudor y desvelo podremos decir aquí. El Foro Social Temático 2012. ¿Qué expectativa tiene la prefectura? O señor, ¿qué expectativa tiene para este nuevo fórum? Tengo una gran expectativa de que nos consigamos venir a Porto Alegre durante el mes de janeiro de 2012, milhares de lideranças, militantes do movimento social, que realmente pensem com muita profundidade o que significa a discussão do Rio Mais 20, especialmente no desenvolvimento sustentável. Nós precisamos ter uma posição muito firme do nosso campo para que possamos depois fazer um grande debate nos contrapondo aos governos centrais que têm uma outra visão sobre o desenvolvimento das nossas cidades, dos nossos países. A minha expectativa é de que possamos mais uma vez em Porto Alegre mostrar ao mundo de que as forças sociais elas querem ser ouvidas e têm propostas para o futuro. Pode fazer algum convite à comunidade para participar do fórum? Claro. Quero aqui, em nome do povo de Porto Alegre, convidar a todos para que participem do Fórum Social Mundial temático a ser realizado no final do mês de janeiro. Porto Alegre nos acolherá de braços abertos. Tenho certeza de que teremos uma boa discussão, uma boa participação de todos. E certamente será um momento de grande convivência social e de grande reflexão sobre o mundo que nós queremos. Secretário Busato, Porto Alegre novamente recebe un foro social mundial, de esta vez foro social temático 2012, con tres temas importantes: justicia social, ambiental y crisis capitalista. ¿Qué expectativa, qué opinión le merece a usted? Olha, yo quiero decir que vejo neste momento, con la crisis que está viviendo Europa, los Estados Unidos, el centro del sistema capitalista, la necesidad de nós repensarmos todo el modelo de desenvolvimento e de sociedade que construímos até aqui, reavaliá-lo, repensar o futuro. Nada melhor do que acontecer esse Fórum Social Mundial temático tratando de justiça social e ambiental e da crise capitalista aqui em Porto Alegre. Acho que Porto Alegre é emblemática nesse sentido, porque é o berço do Fórum Social Mundial. O Fórum Social Mundial nasceu aqui em 2001, exatamente para ser um contraponto aos descaminhos e à insustentabilidade do sistema capitalista, e veja que 10 anos depois nós estamos aqui discutindo que aquelas ideias de 2001 são mais válidas do que nunca. Nada melhor do que discutir em Porto Alegre o futuro. E diga-me, qual é a participação direta da prefeitura? Como estão fazendo vocês? Olha, como está previsto, o Fórum Social Mundial é uma proposta do movimento social, das instituições, da sociedade. E a prefeitura é uma apoiadora. Ela garante toda a infraestrutura para que Porto Alegre possa receber os visitantes, os militantes, aqueles que estarão aqui para discutir o futuro da sociedade no mundo inteiro, estarão aqui sendo bem recebidos, em condições adequadas, se Deus quiser, com uma grande organização que eles possam dar as boas condições de trabalho e que eles possam também desfrutar esta nossa cidade que nós temos muito orgulho, que é Porto Alegre. Seu convite para as pessoas? Olha, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para aqueles que estão nos acompanhando virem prestigiar este momento, virem a Porto Alegre, participarem desse debate, ajudarem a construir esse novo momento que está vivendo o mundo e que é preciso cada vez mais orientação, luz, caminho, para que nós possamos realmente chegar numa sociedade mais justa, mais fraterna, mais solidária. Venham a Porto Alegre. Porto Alegre está de braços abertos para nós construirmos juntos esse novo futuro. Eu também quero a integração. Eu também quero a integração.